Apertei o play e ninguém me segura mais, galera. E vocês não vão acreditar quem está aqui hoje comigo. Cara, esse cara é top, palestrante, já teve mais de 20, 30 mil alunos. O cara é internacional, top, quer alavancar suas vendas com alta performance. É com esse cara que vou apresentar agora. Yuri Uchida. Seja bem-vindo, meu caro. Muito obrigado, Rui. Obrigado aí pela introdução, pelas nobres palavras. É um prazer estar aqui em sua companhia para a gente compartilhar sabedoria, porque o papo aqui de aquecimento antes já estava muito bom. Que legal, cara. Bacana. E assim, pessoal, a ideia desse podcast não é simplesmente ser uma mentoria, tá, pessoal? O podcast aqui hoje, ele vem com um viés voltado para que vocês entendam que tudo que é comentado aqui em sala são insights para que vocês possam destravar e vir além. De que forma? Com mentorias, palestras, acompanhamento de pessoas assim como eu, como o Yuri Uchida, entre outros profissionais que tem no mercado, que façam entrega de verdade para vocês. Yuri, conta um pouquinho, cara, da sua vida, como que é essa loucura de ser palestrante, porque assim, é algo que a galera pensa que é muito fácil. Palestrante é só subir dentro de um palco ali e falar, cara, vou pegar o microfone, vou falar o que eu quero, todo mundo vai pagar e aceito. Pois conta um pouquinho. Isso é uma coisa legal que raramente me perguntam, porque as pessoas acham que você dá palestra, você tem um podcast, você é um comunicador com excelência. Talento é algo inato da pessoa, ou depende de sorte, ou é algo fácil. Eu tenho uma boa história, tenho uma experiência, às vezes, empresarial legal, uma experiência profissional bacana. Se eu subir naquele palco, eu vou contar uma boa história, eu vou emocionar as pessoas, vou impactá-las de alguma forma. E não é bem assim. Existe muita técnica, existe muito trabalho de bastidor que a gente não vê. Né? Quando você vê uma palestra uma hora, aquilo ali é um compilado de anos de experiência, de teste das melhores histórias, dos maiores impactos emocionais e de método. Existe método num passo a passo daquela palestra para se criar um problema, para se trazer uma solução, para criar conexão com as pessoas. Então, como que eu cheguei até aqui? Né? Para as pessoas entenderem, até para a gente sair, Rui, daquilo que nós falamos, daquela armadilha que nós falamos antes de começar o podcast. Sim. Quando você vai, por exemplo, para uma graduação, para um curso, é bastante comum você ver teoria acadêmica. Um professor de administração, alguém que fala sobre empreendedorismo, sobre marketing, baseado em livros. Só que é muito... Papel aceita qualquer coisa. Uma aula, um PowerPoint aceita qualquer coisa. Agora, a pessoa que está te ensinando, que está te mentoreando, ela, de fato, já contratou alguém, demitiu alguém, já investiu 100 mil, 1 milhão no próprio negócio, já teve uma folha de pagamento de 500 pau para pagar ou não? Porque, na teoria, tudo é muito bonito. Fala sobre planejamento financeiro, sobre gestão de pessoas. Você já, de fato, fez isso? Se não fez, eu tô aqui para te avisar. Existe um abismo muito grande. Então, quando a gente fala sobre mentores, hoje tem bastante mentor de muita coisa. Só que, para mim, o papel primordial de um mentor, de alguém que te orienta, é: você tem experiência, você tem resultado nisso que você está falando? Nós temos, por carreira executiva, por carreira empresarial, por ter conduzido muito processo e muita gente. Então, baseado nisso, vamos falar o que a gente vai falar aqui hoje. Minha história, Rui. Eu comecei a vida como professor de inglês. Eu queria dar aula. Cara. Minha vida empresarial e empreendedora é muito doida. Eu queria fazer dinheiro, cara. Eu tinha ali, tava adolescente, tinha meus 15, 16 anos. E, pô, eu preciso ter meu dinheiro. Eu vim de uma família de origem simples. Então, meu pai e minha mãe não me davam mesada. Eu não podia ir no cinema comprar o tênis que eu queria. Não podia convidar uma garota para ir no cinema. Não tinha as coisas. Porra, eu preciso ter dinheiro. Meus pais não têm dinheiro para me dar. Eu preciso fazer grana. E eu tinha começado a estudar inglês com uns 13 anos de idade. Com 15, 16, eu sabia alguma coisinha. Pô, vou começar a dar aula de inglês e fazer uma graninha com isso. E dei aula ali para um vizinho, 2, 3, 4. E a galera começou a aprender e eu fui gostando daquilo. Olha aí. Eu ainda não tinha um método consolidado. Eu tinha boa vontade e conhecimento, mas eu não tinha método e nem experiência. Só que eu consegui ajudar aquelas pessoas e consegui me apaixonar por ver o desenvolvimento delas. Uau. E aí, falei, pô, talvez em uma escola eu consiga ter mais resultado, porque eu não tinha essa capacidade empresarial de captar aluno, estruturar o método. Então, comecei a procurar aula em escola de inglês e comecei a dar aula numa escolinha de bairro. Pequenininha, uma remuneração ainda baixa, mas aí já existia um método e eu fui me soltando como professor. Olha aí, cara. Porque até esse momento eu era patologicamente tímido, Rui. Tá brincando. Quando você me vê hoje,
um cara que não cala a boca no podcast, um cara que faz 4 horas de palestra, um treinamento de um dia inteiro, você fala, imagina, esse cara, ele nasceu com o dom da comunicação, ele sempre foi extrovertido. Eu era extremamente tímido, inseguro, introvertido, eu não falava com as pessoas. Que isso? Se você me cumprimentasse no meio da rua com meus 15 anos de idade, cara, eu baixava a cabeça e já teve vez de eu chorar de vergonha. Olho. E aí, quando eu comecei a dar aula de inglês, grupos pequenos, e ali eu era o detentor do conhecimento, né? Eu era o professor. Então, eu sabia do que eu estava falando. Eu fui me sentindo à vontade ali. E onde é que eu fui sentindo à vontade? Com uma turma de 3, 4, 5, 8, 10, 12 alunos, eu fui entendendo que se eu sabia do que eu estava falando, estava sossegado. E aí, eu comecei a dar aula para grupos maiores, e aí eu fui começando a treinar a minha equipe quando eu abri minha primeira escola, e aí me soltei para essa coisa do falar em público, ensinar e treinar pessoas. Mas eu fui de alguém que começou a dar aula em escolinhas pequenas de inglês para uma escola maior, me tornei sócio da mulher que era minha chefe. Tá brincando, cara? Eu vou contar esse capítulo, vou abrir esse parênteses. Então. Essa daí é boa, hein, pessoal? O cara virou sócio, hein? Sócio. Essa foi a minha primeira venda. A gente sempre fala, você tá o tempo todo vendendo alguma coisa, sim, né, Rui? Com certeza. A sua competência, a sua autoridade, a sua imagem, a sua inteligência, a sua hora. Você está sempre vendendo. Se não é um produto ou um serviço, você pode se vender, né? E nessa época, eu não tinha dinheiro para investir, eu não tinha bagagem, nem tinha experiência. O que, que eu tinha com 18, 19 anos de idade? Muito tesão para trabalhar e vontade de ganhar dinheiro. Então, eu tinha vontade e curiosidade. Então, quando eu dava aula de inglês, cara, sabe aquela coisa do coração na ponta da chuteira? Uhum. Então, os meus alunos perguntavam, cara, você é sócio da empresa? Você é filho do dono? E não, eu só tinha muito tesão em dar aula, eu gostava muito. E aí, a minha chefe, na ocasião, falou, cara, eu preciso expandir meu negócio, eu preciso abrir outra unidade, eu tô sendo pressionada pela franqueadora para abrir mais unidades. Só que ninguém no meu grupo de coordenadores quer assumir a responsabilidade de ser o diretor de uma escola, ser um sócio. E você é muito para frente, você sempre traz ideias novas e tal, você não tem experiência. Eu te ajudo, eu posso te mentorear ao longo do caminho, mas eu preciso dessa energia para conduzir negócio. Você tá afim? Cara, eu não tinha dinheiro para investir. O que eu tinha? Boa vontade. Então, ela contratou a minha boa vontade para trabalhar. Ela contratou a personalidade, o caráter, e não a minha capacidade de investimento e expertise. Abrimos a primeira escola. Ela me mentorando, foi uma tutora de vida, uma grande amiga. Poxa, que legal. Por muito tempo, a gente teve uma parceria, uma sociedade muito próspera. E eu abri essa primeira escola, em 2 anos nós havíamos recuperado o investimento, abrimos uma segunda e assim a gente foi. Em 10 anos eu abri 4 unidades da rede de franquias que eu atuei, chegamos a 3.000, 3.500 alunos, 120 colaboradores, 150 em períodos de pico de captação de novos alunos. Foi onde eu me tornei empresário, foi onde eu me tornei um treinador e desenvolvedor de pessoas. Me apaixonei por isso, até que chegou um momento em que o negócio estava grande e eu percebi que eu não gostava de controlar planilha e negócio. O que eu gostava? Treinar gente. Olha só. Eu gostava da sala de aula, eu gostava de ver a evolução do meu aluno, eu gostava de contratar o time, treinar essas pessoas para eles se tornarem melhores. Então, eu tenho pessoas que entraram na recepção da minha escola e se tornaram sócios. Pessoas que entraram como professores, se tornaram coordenadores e se tornaram sócios. E foi a minha jornada. Então, por eu ter gratidão pela evolução que eu tive na minha vida, e ver quanto isso mudou a minha vida das pessoas ao meu redor, e comecei a fazer isso com outras pessoas. Falei, cara, tá aí. O meu tesão, a minha paixão, o meu propósito na vida não é ser um cara sentado atrás de um computador, coordenando planilha, dando ordem. Eu não tenho tesão em fazer isso. Isso não me motiva, não me tira da cama. O que me tira da cama é pegar um cara que é curioso, que tem vontade de trabalhar e falar, Rui, você tá afim de crescer? Tá afim de mudar a tua realidade? Então vem, vou te dar ferramenta, método, oportunidade e vamos crescer junto. E aí eu vendi minhas escolas e me tornei treinador, palestrante, cá estou hoje. Cara, que legal, meu. Uma evolução assim do nada, né, cara? O pessoal pega, vai olhar assim, o do nada que eu digo é na questão de, tipo, você saiu de um cara que precisou por conta da escassez, você não tinha recurso suficiente para você levar um lifestyle legal. Sim. Você buscou ali métodos de você conseguir ter uma fonte de renda para ter um lifestyle mais bacana. Sim. E dali você criou aquela expectativa de falar assim, cara, o que eu faço é minha tara, curto isso daqui e vou para cima. É. E mostrando essa tua personalidade,
você conseguiu chegar quem você é hoje. É isso. Cara, que sensacional. E você falou algo aí que acho que assim, vale a gente compartilhar aqui, Rui, né? É ser guiado por esse lifestyle. Eu realmente via coisas quando eu era mais novo. Eu tô com 41 anos hoje. Cara, você tá quantos anos? 41. Tá brincando? 41. Não, para tudo, velho. Você tá com 41. Passa a receita aí, pô. A receita você pede lá pra Dona Rosa e pro João Patrício, minha mãe e meu pai, eu falo. Eu sou filho de japonês com preto, cara. Meu pai é nordestino. Cara, sério? Moderno, né? Olha aí. Filho de japonês com preto, eu sou Highlander, eu sou eterno, eu não vou morrer nunca. Eu vou viver 120 anos, registra isso. Fácil mesmo. Me come. Mas claro, eu me cuido, faço atividade física, eu tenho inúmeras parcerias com galera da área de estética, dermo, coisas, mas eu gosto legal. De me cuidar. Eu sempre penso assim, esse aqui é o teu templo, você vai viver dentro dessa máquina pra sempre. Exatamente. Até a gente arrumar clonagem ou download da mente, a gente vai estar dentro dessa máquina pra sempre. Cuida dela, velho. Cuida dela. Então, eu gosto de me alimentar bem. Você viu? Pô, você toma café? Sem açúcar. Exato. Eu como meu doce e tal, mas eu também compenso de outras formas. Eu curto cuidar isso aqui, não só por estética e vaidade, mas porque a minha máquina é a minha ferramenta de criação e produção nesse mundo. É assim que eu vou ser um bom pai, um bom marido, um bom avô, um bom profissional, um bom treinador. Então, eu cuido disso pra poder fazer meu papel no mundo. Basicamente é isso. Legal. Mas lá atrás... quando eu vim de Guarulhos, eu vim de periferia de Guarulhos, um bairro chamado Bairro dos Pimentas. Então era violento, era um lugar muito pobre quando eu era mais novo. E gente muito boa, gente muito honesta, muito trabalhadora, mas claro, um lugar pobre te coloca num ambiente de relativa hostilidade e frustração. E eu queria ter uma roupa melhor e muitas vezes não podia. Eu queria viajar, porque eu via pessoas indo pra Disney e era muito fora da minha realidade. Eu via carros legais e meus pais não tinham um carro bacana. Então, aquilo me frustrava. E claro, por muito tempo, por falta de inteligência emocional e de autoconhecimento, eu tinha raiva, eu tinha frustração, eu culpava as outras pessoas, eu não admirava o rico. Até eu entender que enquanto eu odeio o rico, eu não posso me tornar um também, eu não posso aprender com esse cara, eu vivi naquela vida de escassez e de raiva. Até eu começar a conhecer pessoas prósperas, do ponto de vista financeiro e mental, e falar, cara, que pessoas generosas, admiráveis. E passei a aprender com essas pessoas o que, que elas fazem para terem a vida que elas têm, para serem que elas são, e começar a entender que a prosperidade e riqueza dessas pessoas permite elas serem melhores para muito mais gente. Porque se eu sou um cara bondoso e pobre, eu posso ser bom para pouca gente. Mas se eu sou um cara bondoso e milionário, ou bilionário, como a gente vê hoje na história da humanidade, você pode impactar a vida de muito mais pessoas. Então, minha decisão foi essa, pô, eu posso ter uma vida melhor, e melhorar a vida de muito mais gente. Sim. Então eu lembro que quando eu abri minha primeira escola, eu contratei o marceneiro do meu bairro, a faxineira, era uma mulher que trabalhava no meu bairro. Legal. O segurança era o cara do meu bairro. E aí começou a mudar a vida de algumas pessoas e famílias na região. E aí um dia a gente tava lá em reforma na escola, e os pedreiros, galera do bairro, segurança, todo mundo. Aí minha mãe veio na escola e falou assim, você viu só a sua prosperidade como mudou a vida de pelo menos aqui umas 10, 12 famílias? E aí são 10, 12 famílias que vão comer melhor, que vão colocar o filho numa escola melhor, que vão ter menos violência e briga em casa, que vão dar uma educação melhor para os filhos, que vão ser adultos melhores lá na frente. Esses caras vão ser pais, vão ser líderes, vão ser maridos, vão ser esposas, que também vão criar uma próxima geração melhor. A prosperidade de uma pessoa muda gerações. Sim, com certeza. Então isso se torna um grande motivador para mim. Eu gosto muito hoje de viajar, porque é uma coisa que pra mim é um puta símbolo de sucesso. Não por ostentação, não pela foto do Instagram, Rui, mas porque eu sempre penso assim, viajar exige grana? Claro, você precisa pra tudo. Só que você também precisa de gestão de tempo e gestão da sua empresa pra você viajar. Eu conheço muita gente que tem dinheiro e não tem gestão da própria vida e da própria empresa. Se sair, mesmo com dinheiro, se sair da empresa, tudo desaba. Eu conheço gente que é muito organizada, mas também não tem dinheiro pra viajar. Agora, pra você conseguir viajar, e hoje eu conheço 35 países em todos os continentes, tendo saído de lá da quebrada que eu saí, isso só aconteceu porque eu consegui conquistar grana suficiente pra isso e ter autogestão minha e da minha empresa pra isso. Então, isso é o que hoje eu ensino para o empresário. Cara, você pode ter uma vida melhor, uma empresa que funciona e você ter vida. Cuidar da sua saúde, você cuidar do seu casamento e você ter tempo livre para praticar esporte, para viajar, para ter um casamento de qualidade, apreciar um bom vinho. Legal. Cara, agora você tocou num assunto muito bacana com relação à organização de tempo. Porque eu vejo as pessoas falando assim, a empresa é o olho do dono. Cara, esse ditado que eu ouço o tempo inteiro, eu acho muito contraditório. Por quê? A empresa ela pode ser, sim, o olho do dono. Mas se o dono tá socado dentro da empresa, ele é a empresa. Exato. Aí você tem uma empresa e não uma empresa.
Ó, a pergunta que eu sempre faço para as pessoas para derrubar esse mito é: quantos parafusos de iPhone você acha que Steve Jobs apertou na vida? Nenhum. Nenhum. E a empresa vale 1 trilhão. Quantas entregas da Amazon você acha que Jeff Bezos fez na vida? Nenhuma. Nenhum. Também. E a empresa vale $1 trilhão. Então vamos lá. O olho do dono engorda o gado? Eu acho que sim, no início, para você criar cultura, para você criar um senso de liderança, mostrar quem é você e o que, que você quer propagar através da sua empresa, através da sua mensagem. Só que se você, como você muito bem pontuou, fica para sempre preso dentro da empresa, com o olho no gado, a empresa não cresce. Não. Ela vai estar sempre limitada às suas 24 horas e ao seu humor. E tem muita gente melhor que você no mundo. Tem muita gente mais competente, mais inteligente, mais disposta que eu no mundo. Então, empresário, você precisa entender que você não é a última Coca-Cola do deserto. Ao invés de você querer fazer tudo na sua empresa, contrata alguém melhor que você, possivelmente vai custar menos do que você, para fazer o seu trabalho em menos tempo que você. E deixe esse cara trabalhar. Eu acho que a grande merda do empresário é o cara ser vaidoso de uma forma burra. Ele não contrata ninguém melhor que ele porque Exato. Ele quer ser quer o mais ego importante, ele quer o mérito da empresa e a empresa fica limitada ao tamanho dele. Cara, eu quero ser completamente dispensável na minha empresa. Eu quero que tudo funcione sem mim, porque é assim que eu consegui fazer curso de mergulho na Indonésia, em Bali. É assim que eu consegui fazer safari na África. É assim que eu consegui passar 2 meses na Austrália, tendo pessoas ou automações que o digital nos permitisse, Sim. que façam a tua empresa funcionar com você longe, com você à distância, ou com processos e métodos bem criados. Consegue fazer isso? Parabéns, você tem uma empresa, você vai prosperar de verdade. Senão você só tem dinheiro e você virou prisioneiro da sua empresa. Você tem uma gaiola de ouro. Legal. E dentro dessas suas mentorias, você tem algum método que você ajuda com que esses líderes, empresários, consiga sair desse tipo de visão, de ficar socado dentro da empresa, que ele é a última Coca-Cola do deserto e que ele tem que desprender daquilo, ele tem que fazer assim, cara, esse é o meu produto, tá aqui, minha qualidade é essa, agora eu preciso que pessoas toquem isso daqui e multipliquem essa qualidade e a entrega desse meu produto. Sim. Tem esse viés no seu treinamento? É o que eu mais gosto de trabalhar nas pessoas. Pô, que legal. É o que eu mais gosto de trabalhar nas pessoas, porque eu acho que quando a gente consegue libertar um empresário dessa visão de que eu sou a empresa, eu sou o produto, nós queremos empresas melhores, nós queremos pessoas melhores e mais felizes. Uhum. E aí você tem tempo de ser um pai melhor, um marido melhor e sim, um empresário melhor. Pensa assim, quando você limita o crescimento da sua empresa e você tem, vamos lá, 3 colaboradores, você está fazendo bem para 3 pessoas. À medida que você se liberta disso e a sua empresa cresce e multiplica resultado, você vai contratar diretamente mais pessoas, você muda a vida de mais gente e indiretamente você gera mais empregos, mais renda, mais prosperidade para o mundo e para o nosso país, para a nossa comunidade. Então, ajudar o empresário a se libertar dessa limitação mental que ele tem, cria um país mais rico. Então, eu vim de um lugar e de uma família que eu vi o que é limitação financeira faz. Eu vi o que é brigar por dinheiro. Eu vi o que é se frustrar por dinheiro. Cara, eu não desejo isso pra ninguém. A pessoa ruim mesmo. Cara, é uma merda. Eu lembro que eu chorei, Rui, uma vez no mercado, a primeira vez que eu fiz compra sem olhar o preço das coisas. Eu chorei no caixa e a mulher não entendeu nada. Porque eu fui no mercado, mercado bacana, sabe? Meio empório. Uhum. Nessa época. E aí peguei um vinho que eu queria, um chocolate, sei lá, um Milka. Que, porra, não é o chocolate mais caro do mundo, mas é um chocolate que eu gosto. Mas já é um chocolate que é um padrão elevado, né? Aí peguei, pô, um chocolate que eu queria, um vinho que eu queria, um queijo, tal, não sei o quê. Claro, as coisas necessárias. E só fui pegando e passei no caixa. E quando a mulher me falou o preço, eu saquei o cartão pra pagar. Cara, eu juro, assim, eu paralisei e eu comecei a chorar. Feliz. Eu me senti rico, de verdade, nesse dia. Não quer dizer que eu tava com $10 milhões na minha conta, não é isso. Mas assim, eu falei, cara, eu posso ir no mercado sem fazer conta. Vindo de onde eu vim, tendo vivido muito do que eu vivi, isso foi muito legal. Porque, por exemplo, eu gosto muito de chocolate. Até hoje, talvez porque quando eu era criança, não tinha todo dia em casa. Então, eu pedia pra minha mãe e meu pai, pai, compra chocolate esse final de semana. Então, quando tinha, era um presente, velho. Era assim, ó. Que da hora, cara. Tem chocolate. Caralho, era um ritual pra gente comer chocolate em casa. Uhum. Então, realmente era controlado. Então, hoje eu sou hiper chocolatra, talvez. Porque eu tenho esse trauma da infância. Mas eu poder ir no mercado sem fazer conta, eu me senti verdadeiramente rico nesse dia. Então, quando você consegue gerar isso na vida das pessoas, do cara se libertar,
crescer e proporcionar prosperidade para si, para a própria família e para mais pessoas, isso é maravilhoso. Então, isso é o que me move hoje. Então, é sim para onde vai todo o viés do meu trabalho. E aí, só para fechar esse raciocínio, Rui, a gente precisa entender que o empresário atingir esse grau de liberdade, de prosperidade, não é sobre técnica de vendas, não é necessariamente sobre técnica de gestão. Senão, todo mundo que fez um MBA como nós fizemos, teria esse resultado na vida. Isso é muito mais sobre um destrave emocional e de mentalidade do que sobre técnica acadêmica. Muito mais. Quanta gente você conhece que tem inúmeros diplomas e é escravo da própria empresa? E quanto o cara, supostamente, entre grandes aspas aqui, tá? Ignorante, mas o cara onde bota o dedo prospera, porque esse cara entendeu o código do dinheiro. Exatamente. Ele entendeu como fazer dinheiro com liberdade. Ele não é escravo da empresa. Ele entendeu que aquilo é uma ferramenta de gerar riqueza para ele e para os outros. Cara, legal. Eu fico pensando assim, eu também vim de uma família bem humilde, muito humilde. Você contando a sua história aí, parece que eu tô vendo um filme da minha própria vida. Parece até clichê, porque as pessoas pegam e falam assim, ah, essa galera que palestra, que mentora, todo mundo tem a mesma história. Mas não é, eu acredito muito que as pessoas acabam se conectando com essas pessoas. Porque nós descobrimos o como foi passar por a escassez lá atrás. Sim. As pessoas hoje, elas estão na escassez, mas se acomoda dentro dela. Se eu estou vivendo, tá ótimo. Sobrevivendo, exatamente, né? Exatamente. E eu sou um tipo de pessoa que eu já penso totalmente o contrário. Quando você falou de planejamento de filhos, cara, quando nós casamos, minha esposa e eu, passamos por um período muito rápido, assim, que eu falei pra ela, falei assim, eu tô cansado, eu tô viajando o tempo inteiro, eu quero conhecer você, namorar, noivar e casar. É essa vibe que você quer? Ela se assustou, porque ela falou assim, cara, que doideira, hein, meu? Porque, tipo assim, você já tá querendo, você não me conheceu ainda, porque a gente se conhecemos pela internet. Sério? Que não, pelo tô Tinder. Falando que a gente... Pelo Tinder, a gente é gêmeo. Não preciso falar nada, porque eu também me conheci no Tinder, cara. Tinder, é velho. Sério. É sério. E aí, tipo, beleza, cara, eu mandei já o papo reto pra ela. Ela olhou e falou assim, ah, tá bom. E aí, por que eu cheguei nesse assunto? Falei pra ela assim, ó, a minha vida sempre foi um tipo de vida que, assim, meus pais não tiveram grana. Meu pai lutou muito para me dar a melhor educação. Minha mãe também lutou muito para me dar a melhor educação. Só que eu sobrevivi da mesma forma, cara. Eu não ia no cinema, eu não ia nos passeios da escola. Tinha lá Play Center, Hopi Hari, essas paradas. Esse dinheiro é o dia que eu tirava para estudar. Olha aí. Então, eu falei, todo mundo tá indo se divertir. Eu ia pegar meus livros em casa e, ó, arrebentar no estudo, cara. E quando eu comecei a fazer essas viradas de chaves, foi no seguinte, eu peguei e falei assim, cara, todos os meus amigos já compraram moto, tem namorada, só que ninguém tá fazendo faculdade, ninguém tá fazendo nada. Eu terminei o terceiro ano do ensino médio, cara, eu fui com a cara e a coragem, com o dinheiro da matrícula no Mackenzie, que eu falei assim, eu não quero ProUni, eu não quero benefício nenhum, cara, eu vou lutar pelo que é meu. Uhum. Cheguei na administração e falei assim, cara, eu vim fazer minha matrícula. A mulher me olhou assim com a cara, porque eu tava com roupa humilde, cara. Tipo assim, entrar claramente no Mackenzie... você não é o tipo de aluno que exatamente. Aqui, né? E aí a mulher olhou na minha cara assim... Que eu fiz engenharia no Mackenzie, tá? Sério, cara? Sério. Eu fiz graduação e pós no Mackenzie. E eu sei o que é você ser uma pessoa que não vem de uma família com grana numa faculdade rico. Exatamente. As pessoas percebem, cara, você exala a falta de dinheiro. Exatamente, parece que o escasso acabou de chegar ali. Olha lá, ó. O pobre passando. É isso, cara. E eu, no olhar daquela mulher, cara, eu me recordo até hoje, o sorrisinho dela de cantinho de boca, tadinho, assim, né? Ela falando assim: isso aqui é só a matrícula, tá? Olhei pra ela e falei: tudo bem? Ela falou, você sabe que isso daqui prejudica seu nome no futuro, se você não paga mensalidade e tal. Eu falei, ok. Ela já presumia que você não ia aguentar. Que eu não ia pagar. Olha aí. Ela falou, então tá bom. Me deu todos os contratos, assinei, fiz o pagamento da minha matrícula. E ali eu comecei a trilhar na minha carreira, cara. E aí as pessoas olham pra gente e falam assim, ah, todo palestrante foi escasso, não teve dinheiro, veio de família pobre. Mas ninguém viu que eu comia minha marmita fria dentro do banheiro da empresa, porque não tinha refeitório.
Ou então eu pegava, quando eu comprei meu primeiro carrinho, pegava minha marmita e ia comer dentro do carro, fria também. À noite, preço, né, eu pegava aquele ticket de refeição que era, parecia um cheque, R$5. O que, que você compra na faculdade com cinco que conto, isso, cara? Não exija, muito tempo atrás. Ai, corrigido por inflação, isso hoje dá 10. Caraca, mas é chocolate de 10 reais hoje. Um bombom você compra 10 conto hoje. Pacote de bolacha, hoje depende da bolacha, de pau, cara. Exatamente. Então, assim, é muito fácil as pessoas olhar pra gente hoje, que tá ali mentorando, palestrando, fazendo destravamento nas pessoas... E eles olharem e falam assim, ah lá, mais um coach. Exato. Mas, mais cara, um. Eu tenho um ponto de vista sobre isso, que é assim, todo mundo tem uma história triste para contar, em algum ponto da vida, seja de saúde, de finanças, de relacionamento, dos pais, todo mundo vai ter uma história triste para contar. Uhum. Só que o que a gente faz com essa história triste, acho que faz muita diferença, Rui. Por que, que nós admiramos tanto os atletas olímpicos, os empresários que deram sucesso, que têm sucesso, as pessoas que deram certo e saíram, por exemplo, da pobreza e da escassez para uma vida próspera e de sucesso material e financeiro? Porque essas pessoas possivelmente fizeram o que a grande maioria das pessoas não faz. Você treinaria como um atleta olímpico? Treina. Pega o Michael Phelps. O Nossa. Cara nada 8 horas por dia. Velho, você não faz porra nenhuma 8 horas por dia. Você não faz o seu relatório, o seu trabalho 8 horas por dia. Se você trabalha com comunicação e palestra, você treina 8 horas por dia nisso. Se você treina, você vai ter o resultado que aquele Sim. 1% tem. Se não treina, você vai ser mais um executivo, mais um cara que trabalha no banco, no mercado imobiliário, no mercado farmacêutico, mais um palestrantinho. Se você quer ser um cara que realmente tem destaque, que tem projeção, que tem um cachê legal, você leva isso de forma muito profissional. Treine como um atleta. Então, assim, vou te dar um exemplo pessoal aqui, ó. Eu dei mais de 19 mil horas de aula de inglês. Uau. Contabilizando. Quando a gente vai para aquele livro do Malcolm Gladwell, ele diz que nós atingimos a excelência em absolutamente qualquer coisa com 10 mil horas de prática. Eu fiz basicamente o dobro do necessário de horas de prática dando aulas de inglês. Então, hoje, se eu falar inglês com as pessoas, raramente um gringo consegue detectar de onde é o meu sotaque. As pessoas não percebem que eu sou brasileiro. Que legal. Porque, modéstia, parte de inglês eu falo bem para um caralho. Porque eu falei muito tempo em inglês. Eu dei aula durante muito tempo. Eu gosto muito de viajar e faço questão de ouvir podcast em inglês. Eu treino esse negócio. Mas por estar exposto, dando aula, me comunicando, expondo, tendo que ser didático, inclusive, numa outra língua, quando eu pego hoje neurociência e aplico a vendas, o cara fala, nossa, você explicou de um jeito tão simples, um negócio complexo do cérebro, da evolução humana, aplicado em vendas. Porque a minha vida foi explicar algo complexo em outra língua, velho. Então, eu treinei para isso. Então, eu treinei como atleta para ser um comunicador, um palestrante, ser alguém didático. Quando você hoje é um executivo que tem a sua visão de negócios e de gestão que você tem, cara, você fez isso durante uma década e meia. Com alto executivo, com gente de nível muito estratégico. É lógico que você bate o olho, você percebe coisas que a grande maioria das pessoas não percebe. Então, quando eu vejo as pessoas assim... Ai, todo mundo tem uma história triste, todo mundo tem a mesma historinha. Beleza, você tem uma história triste, o que você fez com a sua? Porra nenhuma. Você construiu o que com ela? Nada. Nada. Onde você ensina alguma coisa com isso às pessoas? Nada. E se você não pratica, não treina, não leva isso pra lugar nenhum, você vai morrer com essa história triste. Então, pega isso e aplica como um atleta aplicaria. Pega durante 2 horas por dia que seja, faz isso durante 1 ano. Tenta fazer, seja um produto, tenta vender alguma coisa com isso, tenta criar algum método, tenta ajudar a vida das pessoas 1-2 horas por dia durante 1 ano com isso. Você vê a diferença que isso vai fazer na sua vida e na vida das outras pessoas. Sabe qual é o problema? Existe um TED Talks, inclusive, sobre isso, que fala sobre as primeiras 20 horas. A grandíssima maioria da humanidade desiste de absolutamente qualquer coisa nas primeiras 20 horas de prática. Uau. Então, pensa assim. Mas isso contínua ou pausada? De hora aplicada ao conhecimento. Hora aplicada. Então, por exemplo, eu quero aprender um novo idioma. Legal, vou começar a fazer um novo idioma. Vou estudar 1 hora por dia, 2 vezes por semana. 2 horas por semana. Sabe o que acontece? A maioria das pessoas não faz 10 semanas. 10 semanas daria uns 2 meses e meio. Vou começar a estudar inglês. 1 dia, 1 horinha. 2 dias, 2 horinhas. 3, 4, 5 dias, o cara cansou e desistiu. Eu vou emagrecer, começo a fazer atividade física. O cara não completa 20 horas. Eu vou cuidar melhor das minhas finanças. Você faz num sábado, no outro sábado você faz, no terceiro você falha. As pessoas não completam 20 horas de prática. Quanto mais 10 mil ou 20 mil horas de prática em alguma coisa. Então, quando você treina sua mente para treinar como um atleta de altíssima performance em absolutamente qualquer área, você se torna alguém de excelência. Então, quando você vê palestrantes contando história triste, mas tendo o resultado que tem, isso aconteceu por quê? Porque esse cara treinou isso por muito tempo. Muita gente tem história triste e não faz nada com ela. Legal.
Essa parte neuro que você citou do seu método, você transformar para a realidade aí. Você tem ferramentas como PNL em cima desse método seu ou não? Ele é um método totalmente apartado do PNL? É uma composição de tudo, porque no fim das contas é uma composição de tudo, né? A minha formação é em neurociência comportamental, mas claro, eu também fiz hipnose clínica, eu também fiz PNL, eu fiz coaching em uma série de escolas, inclusive fora do Brasil. E quando a gente compõe tudo, até quando você vai para a Bíblia, o que você percebe, Rui? Que tá todo mundo querendo a mesma coisa. Sim. O que que o ser humano quer em essência? E se você olhar isso do ponto de vista espiritual, mental, neurocientífico, todo mundo, no fim das contas, quer o quê? Viver melhor, ser mais amado, ter mais prazer, ser aceito, ter a vida facilitada. É o que a Bíblia te propõe. Você veio aqui para viver e viver de forma próspera. Isso é bíblico, tá lá. Acredite você na Bíblia do ponto de vista espiritual ou não, acredite na Bíblia como um documento histórico milenar, o que a Bíblia prega é que você veio aqui para viver em prosperidade. O melhor da Terra. Em abundância, o melhor da Terra. E acho que qualquer pai deseja isso para o seu filho. Então, se isso está num documento histórico, e se você tiver um viés aí cristão e espiritual, tá lá, né? É a palavra de Deus. Mas se você olhar também pelo viés da neurociência, o que o seu cérebro quer em essência? Facilitar a função. O que ele quer é, cara, torna a minha vida mais fácil, eu não me arrumo a B.O. Então, no fim das contas, é o que a gente quer. Quando eu pego, então, toda essa composição de ciências comportamentais, desde a neurociência, coaching, PNL, tudo, no fim das contas, facilita seus processos de decisão. É desbloquear a tua mente para expandir sua realidade. Vou te dar um exemplo muito prático, sem entrar no mérito técnico do que está por trás de como ensino isso para as pessoas. Quando eu era mais novo, eu lembro que às vezes eu tinha vontade de frequentar lugares que eu não tinha grana para ir. Por exemplo, passar na frente de um restaurante, eu lembro até hoje de um restaurante perto da casa de um amigo meu que tinha um cheiro muito bom. Eu passava lá e eu falava, cara, a comida aqui deve ser muito boa. Mas eu olhava pro lugar e o lugar me inibia porque era bonito, tinha carros bonitos parados na porta e eu nem carro tinha e muito menos grana para me vestir com as pessoas que iam naquele lugar. Mas eu lembro que uma vez eu tomei a coragem de entrar e pedir um copo d'água. Juro, pedi uma água. Olhei. E aí o cara me trouxe água e eu falei, pedi um limão espremido. Porque é a única coisa que eu podia exigir, já que com o limão espremido o cara não te cobra. Ele me traz aí um limão espremido. E eu fiquei 40 minutos tomando a minha água com o meu limão espremido naquele ambiente. Rico, bonito, próspero, de pessoas felizes e pessoas que estavam num patamar socioeconômico maior e diferenciado do meu. Aquilo me ensinou uma coisa muito legal. Aquilo me desbloqueou de poder viver por alguns instantes a vida que eu queria viver. Aquilo expandiu a minha mente neurologicamente. Então, o que você está fazendo nesse momento? Você está criando sinapses no seu cérebro de algo que você ainda não conhece. E o seu cérebro não distingue o real do imaginado. Se eu te pedir agora para imaginar um elefante cor-de-rosa, ele aparece na sua mente. Mesmo você sabendo que o elefante cor-de-rosa não existe. Não existe. Quando eu me permito viver num ambiente que ainda não era o comum para mim, o que eu estou criando no meu cérebro? Ligações de que, olha, isso aqui existe. Isso aqui pode ser a minha realidade. E quanto mais eu consigo tornar aquilo comum na minha vida, mais o meu cérebro se acostuma com aquilo. Ele não sabe o que é imaginado, meu cérebro conscientemente sabe quanto está na minha conta. Emocionalmente, ele não sabe. Então, essa passa a ser a minha nova realidade. Eu passo a guiar as minhas ações para viver aquilo. Eu falei, poxa, eu gostei da sensação de estar num restaurante que normalmente eu não poderia ir. Nem fosse para eu tomar uma água, mas eu me senti bem naquele lugar. Uhum. Falei, cara, é gostoso viver uma vida diferente da que eu vivo hoje. Aí eu comecei a ir numa concessionária e sentar num carro que eu ainda não podia ter. Olhei, caraca. Fazer test drive, me sentir no carro, mas sentir. Isso tem que ser realmente sinestésico. O teu corpo, a emoção, ela se aloja na nossa carne. Então, uma coisa é eu te falar algo. Outra coisa é você sentir isso. Então, à medida que eu ia na concessionária e me sentia dono daquele carro, cara, eu ficaria bem num carrão desse aqui. Eu comecei a ir em plantões de apartamentos. Então, eu ganhava 4 mil reais, eu lembro, e eu fui num apartamento que custava 4 milhões. Os meus amigos não entraram comigo. Você tá brincando? Não, inclusive eu namorava uma garota na época, que ela me xingou, ela brigou comigo, falou que eu era idiota. Pra que eu tava fazendo um negócio daquele? Ué. Então, olha o que é a trava mental na pessoa, na mente dela. Você ganha 4 mil, você não pode entrar no imóvel de 4 milhões, porque você não tem nada que fazer ali. E na minha mente era, eu ganho 4 mil, mas o dia que eu tiver 4 milhões, eu já sei o que eu vou fazer. Exatamente. Eu entrei, fiquei uma hora nesse apartamento com a corretora.
entendendo tudo, a automação, a iluminação, os materiais, a decoração, perguntei tudo e falei, é isso aqui que eu quero para minha vida. O que que eu tava fazendo nesse momento? Uma expansão da minha realidade. Só que você faz isso indo para um restaurante melhor e aí você adapta a sua realidade. Indo para um restaurante melhor e pedindo o que cabe no seu bolso. Eu não estou pedindo para você se endividar e fazer loucura. Visita uma concessionária, visita um imóvel diferente da sua realidade. Eleva para um novo patamar, cria essa expansão de mentalidade. Entra no YouTube e veja lugares que você normalmente não frequenta. Pesquisa sobre viagens que você sonha em fazer. E você começa a visualizar isso. A tua mente vai criando isso como uma realidade paralela, até em algum momento essa realidade está aqui distante do que hoje. Você começa a equalizar isso. Isso passa a ser sua realidade. Isso, se a gente pudesse aprofundar nisso, e é o que eu faço nos nossos treinamentos, na nossa escola, é a explicação científica, neurológica mesmo, do que as pessoas vieram a chamar de a lei da atração. Não é só imagina e a coisa acontece, mas sim, você consegue criar sinapses e expansão da sua mentalidade para te levar a esse patamar assim. Cara, que legal isso daí. Insano, cara. Né? Muito louco, porque assim, eu sempre acreditei bastante na lei da atração e agora vindo uma explicação científica, você começa a entender que não era só uma lei de atração que você estava praticando ali naquele momento. Por que que eu estou falando isso? Eu sempre fui um tipo de pessoa que eu penso lá na frente. Minha esposa, ela é a pessoa que me segura. Porque se ela não tiver um cabo de aço, porque corda não segura, tem que ser um cabo de aço, eu saio correndo e vou fazer o que eu vi. Cara, eu idealizei aquilo, eu vou correr atrás e vou fazer acontecer. E eu sempre fui assim, tipo, quando nós fomos trocar de carro, quando as meninas nasceram, eu pensei, cara, eu tinha um carrozinho hatch na época. Falei, o carro era hatch, pequenininho, gêmeos. E era aquele carrinho pra, tipo assim, pra gente trabalhar. Era só pra gente continuar investindo na empresa e fazer as coisas acontecer. Sim. Aí eu falei, opa, agora eu vou ver minhas filhas. Falei assim, são duas ao mesmo tempo. Tem que ter um conforto melhor, tem que ter um espaço mais bacana no carro. E eu comecei a pensar, cara. Eu fui em diversos lugares, cara, pra procurar carro. Até não, eu ouvi, assim, tipo, na mesa, na hora de negociar, que eu falei, cara, não tem lógica. Falei, eu tenho cartão Black, eu tenho um salário bom, meu Prolabore tá legal. Eu falei, que loucura é essa que não tá aprovando? Mas é porque eu estava pesquisando o produto errado, porque o meu sonho era outro. Só que eu não queria, emocionalmente, eu não queria ir ainda lá no meu sonho. Eu falava assim, exatamente, eu sabia que eu queria aquilo. Eu falei assim, cara, eu quero montar numa BMW. Mas eu olhava um SUV mais próximo, tipo, eu fui olhar o Sportage. Aí não aprovou, eu falei, cara, não tem lógica, eu tô com nome limpo, score legal. Eu falei, não tem lógica. Porque não é lógico. Exatamente. É. Eu comecei a olhar aquilo e falei, cara, que muito louco. Foi na hora que eu falei com a minha esposa, e nós somos cristãos também, né? A gente falou assim, cara, vamos entregar na mão de Deus, mas assim, o que eu quero é isso. Aí veio uma pessoa, conversou com a minha esposa e falou assim, ó, Deus falou pra você pedir, abre a boca e pede exatamente o carro que você e o seu esposo quer. Porque é esse que tá esperando vocês. E foi tão muito louco, cara, isso, arrepiei, cara. Arrepiei. Real, porque olha só que insano isso que você tá falando, Rui. O que você quer é a BMW tal, que é um carro, vamos dizer, do dobro do valor do carro que você tava pesquisando. Se esse é o que você quer, por que que você se conforma e busca o outro? Olha como isso é irracional, como é maluco, como a gente faz isso. Ah, porque Yuri, talvez eu tava dentro das minhas possibilidades, era uma decisão mais segura, tudo bem. Mas se é o que você quer, por que que nós não nos guiamos pelo que a gente quer e a gente se guia pelo que a gente pode, pelo que a gente se conforma? Cara, fé, e inclusive Paulo fala isso na Bíblia, fé é enxergar aquilo que você não pode ver. Exatamente. Se fé é enxergar aquilo que você não pode ver e você tem a competência, a honestidade, você gera bem o suficiente para poder alcançar a BMW, o que seja, cara, por que cacete você se guia pelo outro carro que custa metade do preço? Fé é enxergar aquilo que você ainda não pode ver. Como? Os caminhos vão aparecer. Tu tá fazendo a sua parte? Sim. Só que a grande maioria de nós nos guiamos pelo que a gente tá enxergando agora, né? Então, dentro da minha possibilidade, eu posso isso. Beleza, eu entendo que isso faz sentido racionalmente. Só que a pessoa que vai ter a BMW não é a pessoa de hoje. A pessoa que vai atingir um outro patamar financeiro, um outro patamar profissional, um outro patamar de reconhecimento e de fama na sua vida, não é o Rui de hoje. Esse cara de hoje, ele vai morrer, e esse é um dos princípios que a gente ensina na nossa escola. Você tem que deixar o seu sonho te matar.
Como assim? Esse cara que existe hoje, ele vai morrer. Esse cara precisa morrer para um novo cara ressurgir. E esse novo cara, ele enxerga, sabe coisas e faz coisas que o Rui de hoje não tem noção. Esse cara que vai nascer, sabe como tem uma BMW. Esse cara sabe como faturar 5 vezes mais que você. Se você pensar com a mente desse cara de hoje, você vai ficar no patamar de hoje. Exato. O grande problema é, nós não nos permitimos dar esse salto de fé. E aí você fica dentro do que as possibilidades desse cara de hoje te permite. Então, é essa casa, é esse carro, é essa possibilidade, é esse ritmo de trabalho. Não, cara. O como vai surgir no meio do caminho. Agora, tu tem... Eu vou usar um termo meio chulo aqui, mas assim... Você tem culpa a apostar em você? Você tem culpa apostar em você? Você tem culpa desse passo de fé? Porque a grande maioria de nós diz que quer. Só que quando Deus ou o universo te dá essa possibilidade, fala, você quer mesmo, bonitão? Então me mostra. Exatamente. Então me dá esse passo de fé. Me mostra que você quer. Fala que você quer a BMW. Fala que você quer uma empresa que fatura milhões. Fala que você vai ter 1 milhão de seguidores e que você vai estar nos maiores palcos do Brasil. Bota isso pra fora. Você tem coragem? Se eu pergunto pra você hoje que tá ouvindo e assistindo a gente... O que você mais sonha na vida? Você tem coragem de falar isso para as pessoas? Porque eu falava com 9 anos, meu irmão. A gente vai ser milionário. Olha aí que legal, cara. Com 9 anos, eu falava, pai, a mãe passaram fome. A gente perto do pai e da mãe é rico. A gente tem a obrigação de ser milionário quando a gente crescer. Uhum. A gente tem a obrigação de ter o carro que a gente quiser. A gente tem a obrigação de viajar o mundo. Eu hoje conheço 35 e eu falo para que fique registrado, porque eu tenho a coragem de hoje ser movido pela visão e pela fé. Eu vou viver 120 anos e eu vou conhecer mais de 150 países ao longo da minha vida. Uau. E daqui 80 você pode me cobrar. Você pode que me legal, cobrar. Cara. Vou. Então... A grande maioria de nós não tem essa coragem. E se você tranca o seu sonho pra dentro, não se permite essa expansão em você, como é que o mundo vai reverberar isso, cara? Exatamente. Não tem como as pessoas te olhar próspero se você mesmo não tá prosperando pra você. Exatamente. Se nem você bota fé, o mundo não vai. E foi muito louco isso, porque assim, quando... Passando esse período que eu fiquei olhando os carros e ganhando não, aí essa moça falou com a minha esposa foi e falou comigo. Aí eu falei, ah, tá bom. Quando foi no sábado, cara, tava indo no banheiro, tomar meu banho e tal. Falei assim, ah, cara, antes disso eu vou dar uma olhada no meu celular. Eu tinha ficado com contato de alguns consultores de venda do Auto Shopping. Uhum. Eu peguei, fui passando, vi uma BMW. Eu falei, cara, não é zero, mas é essa daqui que eu quero. Uhum. E eu mandei mensagem pra ele. Falei assim, cara, qual ano e quilometragem? Ele mandou pra mim, eu falei assim, é minha. Aí o cara, tipo, falou assim, beleza, mas você não quer esperar até de tarde? Eu falei, não, é minha. Nem anuncia, é minha. Pode tirar do seu status aí. Aí ele falou, não, é que de tarde vai entrar uma branca. Daí eu falei, opa, calma aí. Ah, beleza. Aí eu falei assim, legal. Ele, só que tem um problema. Eu falei, ah, aí foi, o interior dela é bege. E eu falei, cara, é o interior que eu quero, cara. Olha, que é o vendedor. Aí eu peguei... Com os valores dele. Exatamente. Né? Falei, cara, é minha. Ele falou, então tá bom, ela vai entrar agora à tarde, eu já te mando as fotos, e aí você vê se você quer ela. Aí eu nem ponho no sistema, eu já deixo ela separada. Falei, ok. Foi às 4 horas da tarde, ele me mandou as fotos. Cara, na colheita, eu me emocionei de olhar as fotos. Aí eu olhei pra minha esposa e falei assim, ó, amanhã, umas 10 horas... esteja pronta e as meninas prontas, porque a gente vai lá no Auto Shop. Você não falou pra ela o que era? Ela falou por quê? Eu falei assim, ó, achei o carro. Ela, tá bom. Chegamos lá, cara, tinha um monte de gente assim ao redor do carro. Um monte. Eu olhei pro consultor e falei, é aquela branca ali? Ele falou, é. Eu falei, faz um favor pra mim, fala pra todo mundo sair de perto daquele carro, porque ele é meu. Aí ele falou assim, é seu mesmo? Eu falei, é. E por coincidência, o dono da loja estava ao lado dele. Ele olhou assim, cara, ele gostou tanto da minha afirmação que era meu. Ele falou assim, calma aí então. Ele foi lá, falou assim, pessoal, esse carro tá vendido e tal. Ele foi, pegou uma placa e colocou no meio do para-brisa, assim, ó, que vendido. Animal. Aí eu falei, senhor, foi agora. Falei, vamos lá. Esse botão, olha. Exatamente. Aí, sentamos lá na mesa, ele falou, quer um café, tal, água? Eu falei, eu quero café. Aí ele trouxe o café e a gente, assim, ó, batendo papo igual tá aqui agora. Não passou 2 minutos, ele falou assim pra mim, você quer pagar até quanto de prestação? Passei o valor pra ele, ele aqui, conversando comigo, digitando e tal. Aí ele falou assim, eu posso fazer uma selfie sua? Eu falei, selfie minha? Ele é a assinatura do contrato. Cara, naquela hora eu desabei. Assim, eu falei, passou. Falei, como assim, cara? É porque pensando em carros menores, de valores menores,
e não aprovava, cara. Eu mirei no que era meu sonho ali, determinei que aquilo era meu. Cheguei na mesa, o cara falou assim: não, tá aprovado. Você não falou que era até X de prestação que você queria pagar? E com o valor que você tá dando de entrada? Eu falei, é. Falou, tá aprovado. É resolvido, já era, tá feita a venda. Eu olhei, eu falei, cara, minha esposa olhou assim pra mim. Eu falei, mas foi isso, foi você mentalizar o que você quer, ver se você tá dentro daquele propósito, você tá lutando por aquilo, porque não adianta, que você falou, você sonhar uma BMW, sonhar um apartamento de 4 milhões, mas o que que tu tá fazendo? Ficando deitado dentro Exato. De casa? O teu comportamento é congruente com isso. Eu quero Exato. Uma BMW, mas eu tô só vendo a HB20. Cara, você, me explica qual que é a mágica nisso aqui. Ah, eu quero ganhar a Olimpíada, mas eu durmo até as 10, como McDonald's e não treino. Você não vai. Então assim, eu quero, eu sonho, eu visualizo. Que essa é a parte rasa do que as pessoas chamam de lei da atração. Ah, eu imagino, eu visualizo. Beleza, essa parte é necessária. Criar conexão neural, projetar essa visão, ser movido pela fé. Beleza. Agora, eu tenho essa visão, tá na minha mente. Eu tenho comportamentos congruentes? Eu tô vendo o carro certo? Eu tô indo na loja certa? Eu tô falando com o vendedor certo? Eu tô me movendo pra isso? Não, eu só desejo, eu só penso, eu só visualizo. Não vai acontecer, amigo. E também, só trabalhar, que nem burro de carga, sem ter uma visão clara, não adianta. É esse mito de que o trabalhar duro é o que nos faz prosperar, isso é uma grande bobagem. Se trabalhar duro fosse o que deixasse qualquer pessoa rica e próspera, o catador de papelão, o cortador de cana e o pedreiro era milionário. Então não é só o trabalhar duro, é o trabalhar duro também, na direção certa, movido pela visão certa. Então assim, eu hoje trabalho mais do que na época que eu tinha as minhas escolas. Eu viajo mais, eu me desloco muito mais. Eu fisicamente me desgasto mais do que quando eu ficava sentadinho em horário comercial dentro da minha escola. Qual eu gosto mais? Sem dúvida alguma, a minha rotina de hoje, ela é muito menos previsível. Uhum. Ela me cansa fisicamente, ou deveria pelo menos me cansar fisicamente mais, porque eu dedico mais horas à minha função hoje, só que eu sou infinitamente mais feliz, porque hoje eu não sou movido por, ah, eu tenho que ir lá fazer o meu papel, no fim do mês a empresa deu certo e eu tenho um pro valor X, não, hoje eu sou movido por algo muito maior que eu, que transcende o Yuri. Hoje eu sei que se eu morrer, eu tenho um legado que eu deixei. De 30 mil alunos, de centenas de empresas que eu mentorei, de pessoas que ficaram milionárias. Cara, é assim, uma vez um aluno foi me visitar com uma Z4. Ele comprou uma BMW Z4 conversível. Top. É a próxima. Assim, eu comprei uma moto da BMW também. Ai, mas eu falei pra minha esposa, agora sim, vamos fazer a primeira viagem de moto, que a gente tem a moto e o carro. Foi agora, depois da primeira viagem com a moto, agora eu quero um conversível. Porque, pô, peguei SUV, legal, família, resolvido, minhas filhas também paradas, ótimo. Agora eu quero meu brinquedo, que é o meu conversível. É isso. E quando esse cara foi, meu filho falou, nossa, pai, olha que legal, hoje os seus alunos estão prosperando nesse nível. Então, o cara vendeu uma empresa por X milhões, o outro comprou uma BMW. Então, poder proporcionar isso para as pessoas é muito legal. Sim, isso é legado. Muito. Isso me move muito mais do que o Pix que cai no fim da conta, num contra-cheque, num salário, num prolabore. Então, hoje transcende, hoje vai muito além de mim. Isso que me move bastante, né? Então, acho bem importante a gente ter essa clareza do que te move hoje. É, eu quero e tu me movendo nessa direção. Se não, é um sonho vazio, senão é um sonho louco. Concorda? Concordo plenamente. Inclusive, assim, agora em 2021, de 2021 para 2022, eu comecei a sair um pouco mais do contrato CLT. Uhum. Porque assim, a vida inteira eu tive o meu CNPJ desde 2009, meu CNPJ, e quem vinha tocando a minha empresa de 2018 para cá era a minha esposa. Uhum. Ela que estava tocando e eu estava trabalhando para uma consultoria. E isso acabou me prendendo bastante. Porque por estar com pessoas de board, a galera estratégica das empresas, eu não poderia atuar dentro da minha área por um X tempo depois Sim. que eu saísse da empresa. E dentro da empresa também, eu não poderia trabalhar aqui fora gerando como se fosse não uma disputa, mas... fugiu a palavra agora, cara. Não seria uma disputa, uma concorrência. Né? Exatamente. Assim, né? O non-disclosure... Pra você não abrir isso e também o termo de não compete, né? Pra você não Exato. E aí eu falei, cara, beleza, mas eu senti o tempo inteiro ardendo dentro de mim que eu precisava fazer aquilo. E quando eu tomei essa virada de chave de falar assim, cara, não vou mais ser CLT, porque eu já prosperei demais dentro dessa empresa. Sim.
para eles. Tive meus frutos? Tive, claro. Sim. Hoje, se temos a vida que nós levamos, foi graças ao meu bom trabalho que eu fiz durante esses longos 12 anos. Só que aquilo não é o extraordinário para mim. Eu sempre, como eu disse no início da nossa conversa, eu nunca gostei da zona de conforto. Perfeito. Eu gosto de sempre estar muito mais à frente. E eu falei, cara, não estou vivendo extraordinário. Posso mais, né? Exatamente. Pô, você sabe que você está falando isso assim, e eu acho que isso é algo muito legal da gente trazer, porque muita gente entra nesse conflito, Rui, de eu sou grato pelo que eu tenho, eu sou grato pela minha jornada, e aí a pessoa não se permite sonhar com o próximo patamar, com o patamar do extraordinário, porque ela se sente meio culpada, ou assim, eu tenho um emprego bom, eu tenho uma renda legal, eu tenho uma casa, um carro bom, a minha família está feliz. Sonhar com algo mais do que isso parece meio injusto, ou a minha família vai criticar, vai falar que eu me tornei ganancioso. Pode ser que sua família te critique, pode ser que você realmente esteja se tornando ganancioso. Mas a grande maioria das vezes, não, você só quer um próximo patamar, um próximo passo. Se você está fazendo isso de forma honesta, genuína, está entregando, está ajudando as pessoas, cara, qual que é o mal em você crescer um pouco mais? Desde que você não desequilibre o outro lado, de não fazer mal para ninguém e continuar sendo presente para sua esposa, para os seus filhos, para os seus amigos, sendo um cidadão do bem, cara, qual é o problema em crescer? Lembra? Ser pobre é um ato de egoísmo, porque você não pode ajudar ninguém. Sim. Se você tem a capacidade de prosperar e de fazer por mais pessoas, você tem uma obrigação moral, cara, quase que espiritual e kármica, de fazer mais nesse mundo. Então faça. Exatamente. Então faça. Então isso que você falou é muito legal. Eu tenho gratidão pelos meus anos como executivo, pelos meus anos em consultoria, me permitiu chegar até aqui. Beleza. Só que eu não tenho conformismo de parar aqui. Então, não viva pela metade. Ah, eu sou grato. Eu sou grato e sou humilde. Humildade não tem nada a ver com sonhar baixo. Humildade tem a ver com saber o seu lugar, não ser prepotente, não ser arrogante. Só que você pode ser muito bom, muito competente, ter humildade e ainda assim saber que o seu tamanho é: isso aqui não me cabe mais. Exatamente. Eu preciso ir para um outro lugar, né? Eu quero mais. Eu era muito feliz no meu período como franqueado da Wizard. E, cara, eu aprendi muito. Eu me tornei empresário lá. Eu tive contato com pessoas maravilhosas. Eu sou grato à minha sócia, aos meus sócios, a todos os meus alunos, aos meus colaboradores, ao Carlos Wizard, que, cara, foi uma inspiração durante muitos anos. Sou grato a toda essa etapa da minha vida. Mas chegou um momento que eu pensei, cara, eu posso e eu quero mais. Então eu não queria ficar só administrando as minhas escolas. Por mais nobre que fosse esse trabalho, por mais que desse muito trabalho, por mais que fosse hiper legal em inúmeros aspectos, eu queria ir para um outro patamar, de impactar mais vidas, de ter um alcance maior, de contribuir com muito mais gente. Naquela época, no máximo eu podia contribuir com o meu grupo societário e com os meus alunos, raramente, e com os meus colaboradores. Mas ainda assim, era algo hermeticamente fechado dentro do ecossistema das nossas escolas. Sim. Né? E quando eu quis começar a usar, por exemplo, redes sociais estando nas escolas, num ramo conservador como educação, um grupo societário de muita gente, aquilo começou a ter ruído. E aí eu comecei a ficar incomodado de, pô, talvez eu não me encaixe mais aqui. Eu quero ir para um lugar onde esse sistema, essa configuração de empresa não funciona mais para mim. Então, os incomodados que se mudem. Então, eu me mudei e paguei o preço para isso. Claro, vendi as escolas, tive que me reestruturar, me reencontrar profissionalmente, me reestruturar financeiramente, porque, claro, por mais que eu tivesse dinheiro guardado e planejado, nem tudo sai exatamente como você planeja. Algumas coisas, a variável é grande. A variável é grande. Você está começando um novo negócio. Então, por mais que você já tenha experiência, tenha network, algumas coisas deram muito mais certo do que eu esperava, outras demoraram muito mais tempo do que eu esperava. Então, me dispus, paguei o preço, me desenvolvi, aprendi, me reconectei, conectei com muita gente legal. E, cara, hoje eu olho para trás e falo, que decisão maravilhosa que eu tomei. Então, sou muito grato àquele período, àquele aprendizado. Beijo para todo mundo que eu tive contato nessa época. Que legal. Mas, cara, esse novo mundo, essa nova página que eu abri na minha vida, puta, cara, de verdade, eu matei aquele Yuri anterior. Aquele cara teve que morrer para esse Yuri de hoje existir. E quem me conhece daquela época, que genuinamente torcia por mim, hoje me encontra e fala assim, velho, é bonito de ver que você parece 10 anos mais novo. Que da hora. Você fala assim, pô, você não parece que tem 41? Eu tava obeso, ficando careca e broxa quando eu tava nos 30. Eu falo, cara, que assim, eu ganhava dinheiro, o negócio ia bem, eu tinha toda uma rede de apoio societária e com os meus colaboradores, mas eu não tava plenamente feliz como eu sou hoje.
Não tava. Então, eu não entendia porque ainda na época eu ainda não tava neste mundo de autodesenvolvimento e de alta performance como eu tô hoje. E eu não entendia porque que mesmo com tanta coisa dando certo, eu tava frustrado. E como acontece com muito empresário executivo, o cara ganha dinheiro, tem uma bandeira boa por trás, tá numa multinacional, só que o cara tá sem saúde, o casamento em frangalhos, não tem relação com os filhos e tá fudido, né? É, ele olha pra vida e fala assim, cara, falta alguma coisa. Falta. Só que muitas vezes a gente, por essa suposta gratidão de ah, eu construí tanta coisa legal aqui, a gente não olha com verdade para aquilo. Exatamente. E não consegue olhar e falar assim, cara, tá legal, mas será que é só isso? Tá legal, mas será que não podia estar muito mais legal? E geralmente pode. Sim, pode, porque eu sou prova disso. Exato. Daí. Porque eu fico vendo, cara, eu tive um salário muito bom. Muito bom mesmo. Hoje, se você for olhar na média da galera no mercado de trabalho, cara, uma família que faça aí uma renda de 10 mil reais, a família já acha que é o extraordinário. Sim. Cara, isso daí pra mim é pouco ainda. Sim. Mas eu não falo isso com soberba, eu falo pelo fato de tipo, cara, eu tinha um salário muito bom. É pra vida que você e quer. E mesmo assim eu larguei mão de tudo. Porque eu estava praticamente na sua situação. Saúde destruída. Eu estava trabalhando muito, começou a dar várias feridas Olha no meu aí. Corpo de estresse. O corpo somatizando, pedindo socorro. Exatamente. Olha Fui aí. Parar em psiquiatra, Nossa. Tive que tomar remédio para dar uma diminuída nessa carga que eu estava. Sim. E eu comecei a olhar aquilo e falei assim, cara, até que ponto vale a pena esse salário? Essa conta não fecha na minha cabeça. Exatamente. É isso. Porque assim, eu não tô vendo minhas filhas crescer de uma forma que eu gostaria de ver, que é estar mais perto, uhum. ter um tempo de qualidade maior para elas. Mas o financeiro tá bacana. Mas, cara, até que ponto o financeiro vai dominar a minha vida? Então, foi passos para minha virada de chave. Que eu falei assim, cara, eu preciso viver o extraordinário. Eu não preciso desse salário agora. Me faz bem o salário? Faz, mas a minha saúde tá detonada. Então, abro mão dele agora nesse momento. Vou fazer o extraordinário com o que eu de fato estou fazendo Sim. há 12 anos para uma empresa, só que para mim e para minha família Perfeito. Agora. É isso. E nessa virada de chave, cara, você falou assim: Rui, tu tem assim, relapsos de cara, me arrependi. Não, nenhum. Loucura. Não me arrependo minuto nenhum. Porque hoje, se eu quiser dormir até 10 horas, 11 horas da manhã, eu durmo. Ah, mas você, empreendedor precisa estar focado no trabalho, tudo bem. Eu vou dormir até 10 horas da manhã para eu ter uma qualidade de vida melhor com a minha família, ficar mais perto da minha família, ter um tempo de cama lá com todo mundo. Mas depois eu vou dar o meu máximo se de novo. Se precisar ficar até 8, 10 da Exatamente. Noite, Exatamente. É um acordo que você fez com você e sua família. Comigo mesmo, porque se eu quero continuar no padrão que eu estou e elevar outros passos, só depende de mim, cara. Sim. Não vai ser da minha cama, não vai ser da empresa, é eu ruim. Exatamente. E eu acho isso muito legal, Rui. Assim, não existe aqui uma obrigatoriedade, porque quando a gente começa a falar sobre performance, resultado, viver o extraordinário, muita gente que assiste ou ouve fala assim, ah, mas eu tô bem onde tô. E beleza, cara, não tem nenhuma obrigatoriedade de você fazer mais de 10 mil, ou 100 mil ou 1 milhão por mês. Você não precisa andar numa BMW, querer um conversível, você não precisa querer viver 120 anos e visitar 150 países do planeta. Não precisa. Não. Isso são os nossos parâmetros. Exatamente. E tá tudo bem. Por muito tempo, o que me guiou foi apenas dinheiro. Eu queria sair da escassez. Eu queria ter uma vida diferente. E depois de um tempo, quando a gente olha para aquela pirâmide das necessidades de Maslow, você entende que, pô, primeiro patamar é sobrevivência. Você precisa ter o que? Comer, beber, segurança, de onde dormir, onde morar. Básico, beleza. Só que depois de algum patamar, você começa a pensar em transbordar contribuição para as outras pessoas e autorrealização. Você começa a pensar em deixar um legado. Qual que é a mensagem que você quer criar aqui no mundo? É, então, tá tudo bem se hoje você se preocupa ainda. Se eu fizer 10 mil por mês, tá tudo bem. Acontece que uma vez que você atingir esse patamar, você se torna outra pessoa. E essa outra pessoa possivelmente vai querer um próximo patamar. Lembra que eu falei que lá atrás eu tinha raiva, repulsa e não conseguia ter admiração por pessoas muito mais bem-sucedidas que eu? E às vezes o cara que hoje renega essa história de eu não preciso dessa BMW, eu não preciso ganhar mais de 10 mil reais, está nesse patamar. Não preciso conhecer 150 países. E tá tudo bem. Ah. Mas às vezes você está incomodado com isso porque você está conformado onde você está e você não vê possibilidade de sair. Então é mais fácil você negar ou ter raiva disso do que falar,
Caraca, velho, é verdade, eu nunca pensei nisso. Como é que eu posso, então, da minha realidade, sair para este novo patamar? Seja financeiro, social, profissional, familiar, muitas vezes. Porque aqui a gente usa, acho que o financeiro, uma renda X, porque é muito fácil de mensurar. Mas existem outras coisas que também, para mim, são índices de sucesso, que são muito mais difíceis de mensurar. Por exemplo, alegria no teu casamento, alegria na relação verdade. Com os filhos, a sua saúde... É, não existe um parâmetro, né? Você não consegue medir 10 mil saúdes. Então, assim, como é que eu meço saúde? Eu tô com 41 anos, eu treino, faço atividade física todos os dias, se possível. Vez ou outra, eu tô viajando, eu tenho uma rotina mais insana. Essa atividade física, todos os dias eu tô falhando. Não, cara, eu me cuido, mas eu tô falhando nessa parte. Todo dia. E, se possível, eu faço pelo menos sauna 3 vezes por semana. Então, faço cara, que legal. Sauna. É bom pra inúmeras coisas. E, pra mim, é um puto exercício de merecimento. Meia horinha ali que, pô, eu relaxo, desacelero, medito. Eu acho gostoso pra cacete. E é um pequeno ritual pra mim que eu faço lendo, que funciona. E eu acho que você cara, pode... você consegue fazer lendo a sauna? É, porque eu tenho aquele Kindle que pode molhar. Ah, tá. Então aí eu entro na sauna com o Kindle, baixo lá os livros que eu quero ver. Então eu tô ali na sauna sempre lendo alguma coisa legal. O bom é como fica ali o Kindle no Wi-Fi, porra, tive uma ideia, eu seleciono e mando pro meu e-mail. Então é um tremendo momento de eu pensar em insights pras minhas palestras, pro meu método, pras minhas mentorias. E às vezes eu vou sem nada mesmo, eu vou pra assim... relaxar e desligar do mundo. Mas entende que a gente consegue coordenar inúmeras atividades, aumentar a produtividade, momentos de relaxamento, de autopremiação. Então, eu fui montando a minha vida para viver isso que eu projetava lá atrás. Às vezes hoje, algumas coisas que a gente está falando aqui, de momentos de lazer, de atividade física, de viagem, de grana, de bens materiais, te incomoda. E se te incomoda, fica aí um tremendo indício de onde a sua mentalidade está. Quais são as crenças que você está carregando hoje? Possivelmente crenças de que o dinheiro limitantes. É ruim. Bem limitante. De que o rico é um cara escroto, que é um cara babaca, que as pessoas têm dinheiro só para ostentar. E se você em algum momento se incomoda com isso, isso te ressoa como verdade, você precisa assim, de um choque, cara, de mudança de realidade, de recodificar, reprogramar a tua mente mesmo para aceitar dinheiro, prosperidade, negócios, vendas, como algo positivo, algo que muda a sua vida e muda as pessoas ao seu redor. Caramba, agora tem uma dúvida muito grande aqui. Opa, que eu li na sua bio, cara, que essa daqui, tipo, despertou muito na minha cabeça. Cara, você foi coautor em 2 livros. Quais são esses 2 livros? Cara, eu escrevi isso no começo da minha carreira como mentor. Tá brincando, cara? É um Virando a Mesa. Virando a Mesa. Coaching com Alma. Porque foi quando eu comecei a fazer as minhas... Coaching com alma. Caraca. Né? E foi quando eu comecei a fazer as minhas formações em coaching e eu tinha saído... Você fez coaching aonde? Você iniciou o coaching onde? Eu iniciei no IBC, no Instituto Brasileiro de Coaching. Legal. Depois eu fiz formações com o Jerônimo Temel, que é um tremendo coach, um cara que popularizou isso no Brasil. E fiz uma formação com o Tony Robbins em Londres. Que legal, cara. Você conhece o Sullivan França? Conheço, não pessoalmente, mas assim, conheço. Eu fiz líder coach com o Sullivan França. Maravilhoso. Na Slack. E ele é fantástico. Esse mundo tem muita gente boa. Muita. E existe um preconceito. E claro, fiz depois algumas formações também com o Paulo Vieira, que é um cara muito bom. Uau, legal. E acho que assim, muita gente fala, o coach tá vulgarizado ou tá batido, e fala muitas vezes até com uma conotação virou negativa. Virou motivo de chacota, né? Virou motivo de chacota pra muita gente, e eu acho assim, muita gente ignorante, tá, Rui? Porque existem coaches palhaço, claro que existe. Existe um advogado palhaço, existe um advogado mau caráter, existe um engenheiro ruim, existe um dentista medíocre, existem profissionais ruins em absolutamente todas as áreas. Sim. Eu acho que, por um lado, o coach gera muito resultado para muita gente. E alguns coaches ganharam muito destaque, muita projeção, e isso incomoda muita gente encostada. Porque esse é o cara que ele pode, em muito pouco tempo, gerar um rompimento em padrão de comportamento e de mentalidade e mudar a própria vida e a vida das pessoas ao redor. E o cara que está há 10 anos na mesma vida, olha isso e fica puto. E aí, porque essa mudança tão abrupta de realidade, de mentalidade, esfrega na cara do encostado, arrogante, que não quer se desenvolver, o quanto ele é medíocre.
o quanto ele é encostado, o quanto ele está 10 anos da mesma vida, e vê um cara em um ano mudar a própria vida e a vida de mais um monte de gente, e ele fala, o que, que esse cara fez não pode ser honesto, o que esse cara fez é enganação, blá, blá, blá. E isso é uma puta ignorância, isso é inveja, isso é recalque, isso é um atestado de incompetência, que é o que a gente estava falando. É o cara preso naquela crença de escassez de ter raiva de quem realiza mais que ele, ao invés de olhar e falar, caraca, o Rui é coach. O que eu posso fazer para realizar que aquilo também? Para comprar BMW dele, que eu quero fazer também. Aprende com o cara, bicho, ao invés de você ficar com raiva dele, né? Legal. Tem outra coisa. Mas desculpa, que eu acho que eu nem te respondendo. Não, você não respondeu dos livros, mas veio outro insight, mas pode falar do livro primeiro. Então, e aí na época eu tava começando neste mundo de coaching, treinamentos, mentorias, me convidaram pra ser coautor nesses dois livros. E eles falavam muito sobre coaching com alma, que eu acredito que tudo que a gente faça com absoluta entrega e alma, e não tô falando aqui no intuito necessariamente religioso, mas mesmo espiritual, de uma entrega de energia plena e genuína. Coloca a tua alma no negócio, faz de todo o coração. Seja escrever um livro, um artigo, seja estar nesse podcast, ou seja, você tá com a sua mulher hoje à noite. Faz de alma, faça com presença. Eu acredito muito nisso, por isso que eu fui autor desse livro. E o outro era Virando a Mesa, justamente porque eu tive inúmeras viradas na minha mesa, de sair da escassez para uma vida melhor, de sair de alguma dificuldade comportamental para algo melhor, de um relacionamento difícil para um extraordinário. Então, acho que a nossa vida é uma sequência de grandes viradas de mesa. E se você consegue fazer isso tomando consciência do que você precisou aprender em cada etapa, você se torna uma pessoa muito melhor e pode ajudar outras pessoas também a se tornarem. Pessoal, já fica registrado aqui no podcast que o Yuri tá me devendo os dois livros. É verdade. Que agora eu quero ler esses dois livros. Porque se no início da carreira o cara já fez algo extraordinário, vocês não conhecem, então, a mentoria desse cara. Procura Yuri Uchida nas redes sociais. Porque se o assunto tá bacana aqui, imagina você sentado ao lado desse homem aqui, cara, e tendo um destravamento na tua mente fora do comum. Beleza? Vai ser uma honra, realmente, cara. Sabe que assim, eu não tenho mais exemplares desses livros que eu fui coautor, e agora eu realmente estou fazendo o meu sozinho, o meu individual. Então ele já tá aqui na fase embrionária, né? Estamos definindo, pô, qual que vai ser o tema central, quem que vai fazer a abertura desse livro, mas ele já tá aqui em conversas para sair no ano que vem. Ele vai mandar o manuscrito, pessoal. Apaga tudo que eu falei, ele vai mandar o manuscrito agora. Eu acho que se eu tiver um puta amadurecimento, isso vai ser mais legal de você ler, viu? Que legal, cara. Isso vai ser legal. E aí, o que você hoje pensa dentro da sua carreira como palestrante? Você é uma pessoa que, assim, ajuda as pessoas a elevar o nível, ou seja, cultural, mental, até mesmo executivo dentro da empresa. Quais são os próximos passos agora para o Yuri Uchida dentro desse segmento? Eu gosto de dizer para as pessoas, Rui, que eu vou revolucionar o mercado de vendas no Brasil. Uau. Porque a gente fala muito de vendas como aquela coisa de que o cara desqualificado foi fazer, o cara que não se encaixou em alguma outra coisa foi fazer como bico e acabou ficando. E eu ouvi uma vez algo que dizia que se um vendedor estuda tanto quanto um médico, você acabou de conhecer um milionário. E o vendedor que estudou, verdade, bem preparado, que entende de gente, que entende de cérebro, que entende de comportamento, entende de marketing, de neuromarketing, esse cara inevitavelmente será um milionário. Ele será uma pessoa de alto grau de persuasão, de influência, porque nós estamos vendendo tudo o tempo todo. E claro, você pode ter esse superpoder e resolver usar ele numa conversa ou não. Mas quando a gente sabe vender, persuadir, se comunicar com clareza, e não estou falando de manipular, tá? Estou falando de influenciar positivamente, sim, as pessoas, você tem uma habilidade multibilionária. Então, eu gosto de trazer a neurociência, o comportamento humano, esse lado emocional e inconsciente que a grande maioria das pessoas não consegue trazer para o mundo das vendas, para dentro das empresas. Então, eu já fiz isso em empresas que vendiam janelas com pintura eletrostática, já fiz isso em funerárias, já fiz isso em escritórios que vendiam seguros. Então, produtos que não têm um apelo sexy, como vender um iPhone, ou vender comida, ou vender viagens, que são coisas muito visuais. Se a gente consegue fazer isso em produtos que não têm um apelo sexy, por conseguir trazer neurociência, comportamento, o emocional para a tomada de decisão do cliente, cara, a gente consegue revolucionar todo o mercado. Então, a minha missão é viver 120 anos, conhecer 150 países e, neste tempo, revolucionar o mercado de vendas no nosso país para começar. Cara, que legal, cara. Agora, deixa uma frase olhando para aquela câmera ali
para todo mundo que está assistindo o Yurutida hoje nesse podcast? Cara, a minha frase é algo que eu acredito com tanta veemência que eu tenho isso marcado e tatuado na minha carne há mais de 10 anos. Muito antes, inclusive, de eu começar a pensar em algum momento da palestra e treinamentos. No meu braço está escrito: o impossível é temporário e nada é impossível. Uau. Vivendo a vida que eu vivi e superei inúmeros impossíveis que eu duvidei e que muita gente duvidou. E hoje eu levo essa mensagem nas minhas palestras e tenho tatuado no meu braço direito porque eu sou destro. Então no dia que me dá preguiça, no dia que eu não acho motivação, eu leio aquilo e falo: você não vai ser um vagabundo hipócrita aqui. Se o impossível é temporário, nada é impossível, levanta, usa o teu braço de trabalho e vai realizar. E eu te deixo esse recado: nada é impossível, levanta e realiza, meu irmão. Caraca, meu. Pessoal, vocês tiveram a aula aqui hoje com o Yurutida. Eu espero estar mais vezes ao lado desse cara, porque é um cara sensacional. Tem coisas boas chegando agora no mês de junho. Método PDF vai estar ativo agora em junho. Quem sabe a gente não tem a presença ilustre aí do Yurutida também no método. E que possa agregar para vocês, porque a ideia do podcast aqui não é sermos estrelas aqui, ganharmos likes, seguidores, inscritos, não é essa. E sim transbordar na vida de vocês de forma que faça sentido. O transbordo ele só é efetivo no momento que você recebe essa informação, coloca em prática e você gera frutos. Se não está transbordando dessa forma para ti, significa que está errado. Procure outro conteúdo. Yuri, bacana, cara. Rui, obrigado. Foi muito bom receber você aqui. Prazer enorme. Extraordinário estar contigo, cara. Pra mim também foi um prazer. Quando quiser, estarei de volta. Espero poder contribuir também no PDF. E parabéns pela iniciativa. Eu achei lindo. Obrigado, isso, cara. Isso é que tem que fazer sentido pro cara e levá-lo a alguma ação. Isso é o treinador, é o mentor realmente de alma. Parabéns. Valeu, cara. Um abraço, pessoal. Até o próximo episódio.